Fala aí, seus bonitos, estamos aqui com Squibblenauts Unmasked. Se você é mais antigo do canal, você deve lembrar de uma época que a gente trouxe Squibblenauts aqui e tudo mais, mas o meu não tava em português, foi uma confusão danada, e aí acabou que eu não trouxe mais. E aí lançou o Unmasked, o tempo passou, eu olhei e falei, é hora da gente dar uma conferida, mesmo porque esse aqui parece ter o tema de super-heróis, a gente consegue ver ali, ó, DC Comics Adventure, a gente já vê a Liga da Justiça praticamente toda aqui, falta o Aquaman. Tô sentindo uma discriminação aí com o nosso amigo que a gente tá sempre zoando aqui no canal. Vamos iniciar e vamos ver se é bacana. E é isso aí, caras. Vamos ver. Olha só, tem cutscene. Que louco. Do que é feito um herói? É feito de força? É feito de velocidade? É feito ao confrontar seus medos? Heróis nascem a partir de um senso de dever cumprido? Um herói pode ser construído? Ou, como visto até então, eles surgem por causa de uma tragédia? Eu já vi minha cota de heróis. Jovens homens e mulheres que defendem o que é certo, enfrentando missões impossíveis, sempre em nome da justiça. Esta é a história de um desses rapazes, que deteria o destino do mundo em suas mãos. Maxwell era, em muitos aspectos, muito parecido com qualquer outro garoto. Ele gostava de jogar, às vezes até se metia em encrenca, mas sempre tentava fazer a coisa certa. E como qualquer outra criança, Maxwell adorava histórias em quadrinhos. A irmã de Maxwell, Lily, também adorava histórias em quadrinhos. Eles discutiam, como irmãos costumam fazer, sobre qual de seus heróis favoritos era o melhor. Maxwell decidiu, então, que a única maneira de descobrir qual herói é melhor seria conhecê-los ao vivo. Para você ver, Maxwell e Lily não eram crianças normais. Maxwell podia criar qualquer objeto ao escrevê-lo em seu caderno, e Lily tinha um globo terrestre que a levaria para qualquer lugar que ela quisesse. Assim, eles vieram parar no meu mundo. E aqui, Maxwell aprenderia o que é preciso para ser um herói. Maxwell deveria enfrentar o seu lado escuro. Caramba, cara, estou arrepiado. Não esperava que estava dublado em português. Deveria ter visto essa informação antes, mas fui pego de surpresa, uma surpresa positiva. Gotham City, uma cidade sitiada. Gostaram da minha voz? Olha só, já viu ele ali, hein? É bom que esse contrato vale a pena. Olha, é o pistoleiro. Ih, estilo stealth. E o Maxwell? Caramba. E a Lily? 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 Estou aqui! Minha perna dói muito! Caramba, os caras foram ver qual era o melhor super-herói e acabaram no meio de uma treta. Espera, Lily! Estou indo! Vá até Lily. Então tá bom, clicando aqui a gente vai até a Lily. Olha lá, cara. Aperte para atacar. Que legal, temos até onomatopeias de quadrinhos. Pera! Puf! Excelente, saíram ratos bizarros daqui. Vamos salvar a nossa irmã. Use o seu caderno, preciso de um médico! Tá certo, preciso de um médico, temos o nosso caderno aqui em cima, vamos utilizá-lo. Escreva um objeto, provavelmente a gente vai escrever aqui médico, mas vamos ver se a gente consegue se dar bem procurando um enfermeiro. Será que a gente consegue? Ih, uou, é uma enfermeira aqui, bota ela aí. Curou! O bom desse jogo é exatamente isso, a nossa criatividade pode fazer com que algumas coisas ou objetivos que a gente tenha sejam resolvidos de várias formas. Então, para remover a personagem que você criou, arraste-o até a lixeira. Isso é um pouco mórbido, porque afinal de contas acabamos de criar essa enfermeira, ela não é mais útil para nós, então joga ela para a lixeira. Pronto. Ela só aparece quando você tocar um objeto. Você está bem agora? Sim, obrigada, Maxwell. É incrível, a gente tá confrontando o nosso eu interior. Você viu todas as starites voando? Sim, nós precisaremos... Você! Acha que pode sair por aí espalhando caos? Caramba, olha o Batman, cara, que sinistro. Na minha cidade, não. Olha lá, cara. Espere, senhor Batman. Nós somos legais como você. Que bacana, cara. Eles têm uma historinha aqui também. Vamos passar aqui. Alguém que bate com a descrição dele foi visto ajudando o Joker.
Caramba, alguém que pode fazer qualquer coisa aparecer do nada. Eita, não quero arriscar. Eu sou Batman. Alvo marcado, entrando em ação. E Deadshot. Deadshot! Saiam daqui, garotos. Estou aqui para cumprir o meu contrato. Maxwell, rápido! Nossa, Deadshot é um dos maiores assassinos do mundo. Tá rolando um pau aqui entre o Deadshot e o Batman, cara. Eu não tava preparado pra isso. Use seu caderno para modificar o Batman com um adjetivo. Então vamos lá, escolha algo que lhe dê uma vantagem. Vamos usar o nosso caderno, vamos modificar o Batman. Toque no Batman pra acionar um adjetivo nele, a gente esqueceu desse detalhe. Então vamos clicar no Batman. Caçamba de lixo, não, cara, é no Batman. Clicar no Batman, clicar na caçamba de lixo. Roubar, então vamos colocar um adjetivo no Batman pra ajudar ele. A gente poderia colocar aqui forte, poderia colocar aqui, sei lá, vamos colocar bonito. Isso vai ajudar ele a vencer o combate, com certeza. Como isso iria me ajudar? Que sacanagem, velho. O Batman zoou a gente. Então tá bom, vamos fazer uma parada que vai te ajudar, Batman. Forte. Pronto. Como você? Uou, o cara ficou maior. Lançando o flashbang. Desapareceu o Deadshot. Fugiu, por enquanto. Escute. Como eu vou saber que você não está envolvido em todo esse caos? Tô achando muito épico esse tom, cara, de quadrinhos. Eu só uso meu caderno para o bem e aprendi essa lição há muito tempo. Vocês acabaram de me salvar. Diga-me seus nomes. Eu sou Maxwell. E essa é minha irmã gêmea, Lily. Olha, ele pegou o globo dela, velhos. Isso é seu. O que é isso? É o meu globo. Ele nos permite viajar para onde quisermos, mas agora está quebrado. Meu pai vai me transformar em pedra novamente, com certeza. Ô, louco, cara. Tá bom. O quê? Nada. É alimentado por algo chamado Starites, mas quando caímos, todas saíram voando. Precisamos encontrá-las para voltar para casa. Se aquelas Starites caírem nas mãos erradas, esse mundo estará em grande perigo. Deveríamos levar o globo de volta para Batcave. Podemos tentar consertá-lo lá mesmo. Entretanto, Gotham ainda está em perigo. Deixe Gotham comigo, eu vou descobrir quem é o responsável por isso. Se essas Starites são tão perigosas como você afirma, então persegui-las é prioridade número um. Você necessitará da minha ajuda para encontrar aquelas Starites, Batman. Está certo. E lá vai ele, velhos. Bonito. Maxwell, fique com esse bate-comunicador para nós ficarmos em contato. Maxwell, por favor, seja cuidadoso. Claro, Lily. Então, você pode me dar um autógrafo? Não. Sensacional, velho. Temos ali Comissário Gordon. Commissioner Gordon? Será que ele precisa de alguma coisa? Vamos até ele para ver se ele precisa de alguma coisa. E aí a gente começa a fazer as nossas missões. Deadshot desativou meu veículo. Eu vi o que você fez pelo Batman. Seus poderes são incríveis. Você acha que pode consertar o meu carro de polícia? Exatamente. Toque no objeto acima da cabeça do Gordon para mostrar e esconder a informação. Então a gente tem aqui Deadshot escondeu o veículo. A gente pode mostrar ou esconder o que ele está pedindo. Ele tem a quest aqui pra gente fazer. Ou desativou o meu veículo. Olha quem tá aqui, cara. Victor Sass. Que sinistro, velho. Então vamos clicar no veículo e vamos colocar um adjetivo. Vamos colocar aqui... rosa. Beleza. A gente sempre dá uma vacalhadinha antes de consertar a parada, né? Agora vamos colocar aqui novo. E o carro está consertado. Novinho em folha. Grande reforma. Obrigado, garoto. Maxwell, você pode me ouvir? Vamos ver aqui o que a Lily está falando com a gente. Eu estou ligando do Batmobile. Vai dizer que isso não é muito legal. Preste atenção, o Batman me pediu pra te dizer que todos os super-heróis precisam de uma boa reputação. Isso significa que quanto mais boas ações você fizer, como ajudar a consertar o carro do Commissioner Gordon, mais pontos de reputação você terá. Entretanto, existem palavras específicas que, se usadas para ajudar os outros ou no combate ao crime, farão com que você ganhe menos reputação por essa situação. Além disso, reutilizar uma palavra na mesma área resultará em conseguir apenas metade da reputação normalmente recebida. Então fique com um olhar atento em um ícone anti-reputação que será exibido para indicar qualquer penalidade de reputação. Ninguém respeita um herói que escolhe o caminho mais fácil. Ó, bonito, e um aprendizado para nós. Antes de eu ir, prometa usar alguém com seus poderes para ajudar a transportar um criminoso. Ou eu poderia usar algum. Há uma porta à sua esquerda, ela vai levá-lo para o segundo andar do GCPD. Eu passo um rádio sobre você do meu veículo. Todo mundo tem acesso ao meu rádio? Que loucura! Então tá bom, acabamos de dar ao Comissário Gordon um carro novo e rosa. Mas ele não ficou tão rosa ali, porque ele ficou mais novo do que rosa. Não tem problema. Vamos então ajudar o cara entrando aqui neste elevador incrível. Toque na seta para usar um ponto de transferência. E a gente chegou aqui. Então, o Comissioner Gordon disse que ele está confiando em você para transportar Victor Sass. Falei que era o Sass? Sério?
Vamos ver o que esse cara tá querendo. Bom, eu não sou de questionar a autoridade do meu chefe, então vamos mais fundo. Leve Zaz até o telhado através da porta à direita. Um oficial está esperando para levá-lo ao Arkham Asylum. Ei, Maxon, para entregar Zaz, você pode adicionar adjetivos como portátil, pequeno ou montável a ele. Ou você pode tentar puxá-lo usando uma corda. Existem muitas formas diferentes de lidar com essa situação. Apenas tente usar a sua imaginação. Então tá bom, caras. Vamos usar a nossa imaginação para levar o Victor Zaz até a parte lá de cima. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Primeiramente, eu quero ver essa questão da corda. Vamos ver, então, digitar aqui corda. E aí a gente tem uma corda, uma ferramenta. A gente quer uma ferramenta. Use isso para agrupar múltiplos objetos. Então temos uma corda aqui. Podemos grudar o Victor Zaz, prender. Excelente, tá grudado na cara dele. Agora a gente pode pegar a corda aqui de novo. Pegar a corda, excelente. Então agora a gente pode carregar Victor Zaz usando uma corda, olha que incrível. Toque no link de texto verde para ver Array 2. O que que é isso? Vamos seguir aqui. Leve Zaz ao Array 2 no telhado. Então vamos clicar nisso. Ah, então Array 2 é o helicóptero. Excelente, toque no ícone de Maxwell para centralizar na câmera dele. Ah, então tá ensinando várias coisas aqui, a gente tá fazendo um tutorial incrível. Então vamos lá, vem Victor Zaz. Vem meu filho, ó, grudou o policial no meio da nossa corda. Como assim, gente? Ah, é só o Zaz mesmo que veio. Vem! Ai, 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 ele veio. Pera aí, vamos fazer uma outra coisa, caras. Algemas. A gente precisa algemar Victor Zaz. Você está preso, Victor Zaz, em nome da lei. Pronto, a gente vai pegar desse lado aqui e levá-lo com algemas. Vem aqui, Victor Zaz, vem. Ele não tá querendo vir não, cara. Vem, vem, vem. Pronto, aqui está ele. Você não querá me levar pra cá? Eita caramba, rápido, use seu caderno pra criar uma arma para tocar Zaz. Vamos criar uma arma aqui para enfrentar o Victor Zaz. Eu quero, para enfrentar as facas deste cara, um grande assassino de Gotham, usar panela gigante. Eu sempre quis atacar com uma panela gigante. Panela tipo frigideira. É isso que a gente quer. Agora a gente vai clicar nela aqui, botar na nossa mão. Excelente. Vamos colocar um adjetivo não no helicóptero, mas na nossa panela. Aperte para atacar. Então, atacar o Victor Zaz. Isso. Mais um. Ué, mas deve ter um botão aqui pra poder atacar. O botão direito. Beleza. Toma isso. Mais isso. Mais isso. Isso. Um pau sinistro aqui enfrentando o vilão de Batman. Tome isso, Victor Zaz. Ele foi derrotado. Conseguimos aí. Bom trabalho, Maxwell. Deixar uma criança... O Batman sempre gosta disso, né? Deixar uma criança lidar com um vilão da periculosidade, da insanidade de Victor Zaz. Foi derrotado. Há relatórios da polícia sobre um carro de palhaço suspeito vindo próximo ao Monarch Theater. Se você está falando sério sobre ajudar Gotham, você pode começar a limpar as ruas e ajudar todos à sua volta. Ou se concentrar em encontrar o carro de palhaço. Vou deixar isso com você. Boa sorte, Maxwell. Obrigado, Batman. Que lindo, cara. Incrível. Chegamos no departamento de polícia de Gotham e terminamos a ajuda. Você está sozinho agora. Explore Gotham e ajude aqueles que precisam. E eu vou encerrar esse vídeo aqui. Eu quero saber de vocês. Continua essa aventura ou a gente encerra por aqui? Não se esquece de deixar aquele like gordão aí. Mete o dedão nesse like aí pra gente. E se você está vendo esse canal pela primeira vez, se inscreve. É sempre bacana. Ativa o sininho da notificação aí porque é muito legal. E veja esses outros vídeos que estão aparecendo aqui. Até mais e tchau.